Nós vamos pedir para a vereadora Mar, secretária da mesa, fazer a verificação de quórum. Vereadora Edmar Pozobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Doutora Deile, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves. Vereador João Caos. Vereador Pastor João Chaves está em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Marcelo Manuel Badke, em plenário. Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier. Pessoal, gostaria de pedir silêncio, até para nós poder iniciar a sessão. Vereador Paulo Denardim, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Dr. Tavores, em representação oficial. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hemp, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Vereador Admário Possobon. Solicito a vossa excelência o espaço da Comissão de Políticas Públicas para uma reunião, porque estamos recebendo, na manhã de hoje, dois secretários do município, o secretário Jair Binotto e a secretária Marília Sartuni. E essa reunião teve que ser no horário da sessão devido a ter uma reunião da mesa às 8h30. Então, a gente solicita os 10 minutos da comissão e convoca todos os vereadores da comissão para estarem na sala de reuniões nesse momento. Deferido o pedido. Questão de ordem, presidente. Gostaria de pedir espaço da PSDB. Logo termina o espaço da Comissão de Políticas Públicas, nós gostaríamos de espaço do PSDB para uma reunião. Vamos suspender a sessão, então, pelo tempo de 20 minutos para a reunião da Comissão de Serviços Públicos e a reunião da bancada do PSDB. Segundo o vereador Maneco, aqui na mesa, protocolou também o pedido de 10 minutos da Comissão de Saúde. A sessão vai estar interrompida por meia hora. Não, mas faz antes agora. Discussão e votação de ata. Ata número 036/2016, sessão plenária ordinária, dia 5/7/2016. Atos enviados ao gabinete no dia 24/8/2016. Às 12 horas, em discussão, ata. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Se discordam, manifestem. Aprovado. Para justificar a ausência no plenário, a vereadora Marta Zanella e vereador Werner Hemp e vereador Tavor estão representando a casa em agenda oficial. E a vereadora Anitta de atestado médico. Correspondências recebidas. Correspondências recebidas. Ofícios. Prefeitura Municipal de Santa Maria. Respostas a ofícios dos vereadores Daniel Diniz, Ovidio Maier, Manuel Badke, Anitta Costa Beber, Isaías Romero, Pastor João Chaves, Dr. Tavores, Marcelo Zap Bisonho e Admar Possobon. Decreto Executivo, Prefeitura Municipal. Decreto Executivo número 67, de 10 de agosto de 2016, declara de utilidade pública para fins de desapropriação. Convênio, Prefeitura Municipal de Santa Maria, convênio número 48, de julho de 2016, convênio que entre si celebram o município de Santa Maria e o Centro de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Convênio, Prefeitura Municipal, convênio número 049, de 28 de julho de 2016, convênio que entre si celebram o município de Santa Maria e a Associação Amigos de Santa Maria Judô. Decreto Executivo. Decreto Executivo número 60, de 28 de julho de 2016, altera o Decreto Executivo 42/16, de 24 de maio de 2016, que dispõe sobre a programação financeira do Poder Executivo e atualiza seus anexos. Decreto Executivo. Decreto Executivo número 61, de 28 de julho de 2016, suplementa as dotações orçamentárias no montante de 770.300
389,11. Relatório final, Comissão de Segurança. Comissão especial para tratar das questões relativas à segurança pública do município de Santa Maria. Comissão especial instalada com a finalidade de tratar as questões relativas à segurança pública do município de Santa Maria encaminha relatório final de atividades. Comunicado, Ministério da Educação. Comunicado número 16.263.32/2016 comunica a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de R$ 172.554. Requerimentos dos vereadores. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do município dos seguintes vereadores: Coronel Vargas, vereador Dr. Ovídio, Dr. Tavores, vereador Admar Possobon, vereador Manuel Badic, vereador Werder Hempel, vereador João Causi e vereadora Dra. Daily. Proposições recebidas não temos. A ordem do dia, discussão única e votação. Projeto, ordem do dia, discussão única e votação. Projeto de decreto legislativo número 9606, de 2016, de autoria do vereador Sérgio Sequim. Dispõe sobre o julgamento das contas do Poder Executivo Municipal de Santa Maria referente ao exercício financeiro 2013. Parecer. Pareceres do Tribunal de Contas do Estado e da Comissão de Finanças à disposição na diretoria legislativa. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovado. Segundo projeto. Moção de congratulações número 6942-2016, e autoria do vereador Manuel Badic. Requer o envio de moção de congratulações ao Rotary Clube Santa Maria Dores, pelos seus 30 anos de fundação. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, vereador Maneco, autor da moção, irá discutir pelo dentro de mental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, pediria a todos um minuto de atenção aos senhores vereadores para defender essa moção e, ao mesmo tempo, fazer um convite, presidente, da presença deste parlamento neste evento do Rotary, no dia 4, no Salão da Igreja Santa Catarina, 4 de setembro, domingo, o dia em que o Rotary Santa Maria Dores, o qual nós fizemos parte, está completando 30 anos. E eu queria dividir e compartilhar com todos os vereadores, inclusive, presidente, eu gostaria a sua presença, como de todos aqueles vereadores que se fizer presente, para juntos entregarmos ao Rotary Santa Maria Dores esta moção, vereadora Sandra, que numa ocasião anterior, também fez uma moção ao nosso clube. E dizer aos senhores vereadores o que é Rotary. Rotary é uma organização de líderes de negócio e profissionais unidos no mundo inteiro que prestam serviços humanitários, fomentam um elevado padrão de ética em todas as profissões e ajudam a estabelecer a paz e a boa vontade no mundo. O Rotary Internacional é composto por Rotary Club do mundo inteiro, os quais cumprem o regulamento da organização enumerados nos documentos estatutários. A propósito, o Rotary serve para encorajar, expandir e promover a paz mundial, estimular e fomentar o ideal de servir como base de todo empreendimento digno, promovendo e apoiando o desenvolvimento do companheirismo como elemento capaz de proporcionar oportunidade de servir, o reconhecimento do mérito de toda ocupação útil e a difusão das normas da ética profissional, a melhoria da comunidade pela conduta exemplar de cada um na vida pública e privada, a aproximação dos profissionais com todo o mundo, visando a consolidação das boas relações, de cooperação e da paz entre as nações. Entre outras ações, nós temos como objetivos. Então, senhor presidente, eu gostaria que no dia 4, provavelmente virá a esta casa um convite especial à presidência e aos demais vereadores. Hoje nós estamos com uma reunião do clube
onde fizemos parte, e gostaria que o senhor estivesse acompanhado da sua família e fizesse a entrega junto com todos os vereadores que lá estiver. Todos que estiver, nós vamos listar e convidar, porque é o parlamento que está fazendo esta homenagem. Vereadora Demar, que sempre está junto conosco, né, na Igreja Santa Catarina, e demais vereadores, vereadora Sandra Rebelato, que já fez uma homenagem ao Clube do Rotary, no dia 4, vereadora Demar, vereador Possobon, já falei, vereador Trindade, enfim, Coronel Vargas, João Caos, César Guém. No dia 4 vai ter a confraternização dos 30 anos do Clube Rotary Santa Maria Dores. Um almoço, e aí todos os vereadores que lá estiver irão, juntamente com o presidente, fazer a entrega ao Clube de Rotary dessa moção que, ora, peço a aprovação dos senhores. Vereador Isaías Romero, enfim, todos eles, tá bem? Seria isso, presidente. Obrigado, vereador Maneco. Então, nós vamos colocar em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, se discordam, manifestem. Aprovada a moção. Nós não temos mais nada na ordem do dia, solicito apreciação do plenário para suprimir os períodos das comunicações, se há acordo. Acordo de todos os vereadores? Os vereadores que concordam. Então, havendo acordo, então nós encerramos a sessão e convidamos todos para terça-feira, nesse plenário, às 9 horas, sessão plenária ordinária. Obrigado.